Pessoal, você que se liga com a gente agora, aqui neste momento, você que participa conosco, nós estamos ao vivo, onde começa agora, nesse exato momento, o jogo entre as duas equipes aqui, entre a Badiânia e a equipe do Real, aqui de Itumbiara, onde nós estamos ao vivo falando com você aqui, já agradecendo você pela audiência, pela paciência. Nosso muito obrigado, bom dia, seja muito bem-vindo. O link vai estar aí para todo mundo. Olha, atenção, hein? Atenção. Quem começa o jogo nesse momento, você que está ligado com a gente aí, ó. Quem começa aqui, diretamente aqui de Itumbiara, estou até aqui com Toxinha aqui, ó. Em Minasu, Vê Alves, viu? Um abraço para quem está ligado com a gente. Bom, o Machista está aqui do meu lado, você já tem bola ali girando. Você já tem bola girando, já vem na bola de novo. Agora chegou daqui, então Badiânia tentou fazer o corte, sobrou na bola, vem ali para o outro lado. Você que está ligado com a gente, eu tenho o José, aí que é o número 9, já puxando a equipe do Itumbiara, dentro de casa, tentando fazer o resultado aqui. Chegou e já temos o primeiro escanteio ali, favorece a equipe do Itumbiara. Lembrando que na equipe do Badiânia entra aí Gabriel, que é o número 1, nosso goleirão, Gustavo 2, Silas 3, David é o 4. Nós temos aqui também o Matheus 5, Antônio 6, Miquel 7, Marco Redenção 8, Douglas 9, Vitor Davi 10, o Alaf 11. Na equipe do Real de Itumbiara, Felipe número 1, João Pedro 2, Iago 3, Luiz Antônio 4, Vitor 5, Nicolas 6, Luiz 7, Lucas Gabriel 8, José 9, Maradona 10 e Davi 11, tá certo? Essa é a equipe que entra pela equipe do Real. Lembrando que o Galo é o técnico do Real e o Divino Antônio é o técnico do Badiânia. Nós estamos aqui a uma certa distância e eu passo para o Machista. Machista, qual que é a expectativa hoje? Nós viemos aí quase 5 horas de viagem para chegar aqui, para poder ver esse jogão de bola, onde a equipe do Itumbiara, Real Itumbiara, enfrenta a equipe do Badiânia. Boa tarde, Osman. Boa tarde a todos que acompanham, né? A equipe de Badiânia, como você disse aí, a gente viajou aí 300 quilômetros, né, para vir até aqui em Itumbiara. É um jogo de grande importância para a equipe do Badiânia, né? Já que a equipe do Badiânia está bem abaixo da tabela e a equipe do Real também, né? Então, é aquele jogo chamado jogo de 6 pontos, né? A equipe do Badiânia tem que sair daqui com um resultado positivo para seguir sonhando aí com a classificação no Campeonato Goiano Sub-15. Muito bem, você que se liga conosco agora, você que está ligado, onde quer que vocês estejam, né, nesse momento, nós vamos brigar 2 minutos jogados. Você vê aqui a transmissão ao vivo diretamente aqui de Itumbiara, aqui no estadão de Goiás. Bom, os reservas, vamos lá, na equipe do Badiânia tem Jardiel, que é o número 12, Vitinho 13, Pedro é o 14, Richard é o 15, Gustavo 16, Felipe 17, João 18, João 19 e o Pedro é o número 20, tá certo? Pedro aí, Pedro Vidal, número 20. Na equipe aí do Real, Nareba, vem cá, número 12, é o nosso reserva. Temos aqui o Matheus com a 13, Pedro 14, Enzo 15, Enzo 16, Luiz Henrique 17, Davi 18, Vicençoto 19, Caio 20. E vem bola de novo, a equipe do Itumbiara, do Real, vem chegando com a bola, vem chegando agora de novo, fez o lançamento, a bola vem por cima, tentou chegar na bola e vem no corte de novo. A nossa equipe vem ali, já retirando na bola, chegou de novo, vem soltando, ainda no trabalho, você vê ali o Marco Redenção tirando a bola, mas aqui já recupera ali o Maradona, tem esse nome porque sabe jogar bola, Maradona, o nome dele, que é o número 10, tentou chegar na bola, sobrou, a equipe do Badiânia vai tirando com o Pepeu, vai chegando ali mais pelo centro, tentando arrastar a bola, puxando, foi segurado, a arbitragem disse que não foi nada, marcou a falta. Falta aí, Machista. Falta bem marcada, foi puxada, os mãos, já que tinha dado a vantagem ali, né? O passe não saiu, o gol parou a jogada e marcou a falta. Pois é, rapaz, o gol chama Maradona, que é número 10. Tem que ser bom, né, Machista? Tem que ficar de olho nele, né? Se o Maradona tá com a camisa 10, né? Tem que fazer uma marcação ali, mas a gente pode ser problema. Tem que respeitar, diretamente aqui de Itumbiara, você acompanha aí, né, o nosso trabalho aqui junto com você. Bom dia, bom dia. Daqui a pouquinho eu tenho um pedido muito especial para você. Nosso amigo Marco está precisando urgente de uma cirurgia. É um amigo nosso. Daqui a pouquinho eu vou colocar o Pix para você nos ajudar aí. Se você puder, eu vou postar o Pix aí, tá certo? E fala comigo. O que foi que o povo está meio calado hoje, Machista? Ninguém está falando comigo. O que é que está acontecendo? Cadê você? Manda o seu oi, fala conosco. Entra na nossa transmissão. Faça aí o seu barulho. Lá vem agora a equipe do Badiânia. Tentou passar, sobrou na bola. Tem o Douglas, toca ali na frente. Cara número 9, mas acabou tocando ali, pedindo alguma coisa de mão. A arbitragem mandou o seguinte, diz que é lance normal. A bola que gira, vem chegando agora mais pelo centro. Olha o Maradona, já virou do outro lado, vou dar para correr. Agora a equipe do Itumbiara vem chegando ali um pouco mais no corte. Só para na bola, vem chegando ali o Silas, que é o número 3, para retirar. E chega o Gabrielzão, dá um adianto, mas sobra na bola de novo. Olha aí, Maradona tentou, passou na bola, arriscou, recebe a bola, vai tentar passar no meio de dois. Tem a opção ali, mas tinha o Davi ali, que é o número 4.
Vai sobrando na bola, a equipe vem descendo de novo, agora a equipe do Itumbiara, já trabalha agora nesse momento com o Luiz, Luiz que é número 7, arrastou, puxou, passou para o outro lado, já ganha aqui, uma lateral que favorece a equipe aí do Itumbiara. Tô ficando preocupado, mas já nesse primeiro momento, a equipe do Itumbiara desce com 3 vezes com perigo, já aqui com 5 minutos de jogo. É isso aí, Osman, tá bem no início, né, a equipe do Itumbiara mais próximo do gol ali do Gabriel, né, como você disse, é a terceira vez que chega ali, a equipe do Abadiani não conseguiu, né, chegar ali no perigo, no goleiro da equipe do Itumbiara, mas tá só no início, eu tenho certeza que a equipe do Abadiani vai colocar ele na chave, vai trabalhar e vai estar procurando fazer o gol ali, pra gente sair na frente do resultado aí. E a pergunta que eu te faço é a seguinte, o que vale para nós esse jogo hoje aqui, Machis? Uma equipe de Bediane, né? Deixa só concluir o Alf. Olha o Alf, tocou na bola, passou bonito, pode girar agora do outro lado, arrastando o peito na batida de bola, passou para dentro, arriscou, o goleirão chega para fazer o trabalho. E a batida dele, Vitor Davi. O cara número 10 fez um lance bonito ali e o goleiro me parece que ia aceitando essa bola. A bola foi bem ali no cantinho, né? Surpreendendo o goleiro ali, eles conseguiram recuperar ali, mandar para escanteio. Eu tava dizendo, Osmar, a equipe da Guardiana, né, não conseguiu uma vitória ainda, tem um empate, um ponto. Eu nunca gritei um gol, mas até hoje. É a sétima partida. E vem bola lá, será que é hoje? Tem bola sendo lançada agora ali contra a equipe do Real. Olha a bola de novo, vem Vitor Davi, tentou virar na bola, mas saiu ali em velocidade do Vitor. Arrasta agora, vira contra ataque. A equipe do Real, então Vitor vem descendo com força, descendo o Marco Redenção, acaba tocando nele. Foi marcada a falta de ataque, Osmar. A equipe de Evangelho tem que ficar muito ligado nesse contra-ataque. Ele subiu ali com a sede de fazer um gol ali, mas deixou dois jogadores do Itumbiara contra um marcador da equipe do Evangelho só. A sorte que um dos atacantes estava impedido e o que estava com a bola, inteligentemente, não fez o passe para ele, né? Dificultou mais um pouquinho, mas a equipe de Evangelho tem que ficar um pouco mais ligado. E referente à questão do jogo aqui, Osmar, a equipe de Evangelho tem um ponto, né? A equipe de Tour Real não tem nenhum. Então a equipe de Evangelho ganhando vai a 4 pontos. E é de muita importância essa vitória aí, né? Tanto para afastar ali da zona de rebaixamento, como para chegar próximo ali da zona de classificação. Muito bem, você que se liga com a gente, deixa eu aumentar aquele abraço, que bom estar com você aí. Onde é que você está aí? Já tem gente de Rondônia falando com a gente, o Jamie, o Wilson, o Gleiciane, o Enzo, na torcida pelo Antônio e a Badiana, obrigado. Ali de Rondônia, Edmara dos Santos, vamos a Badiana também, obrigado. Hoje não estamos aí, mas eu estou aqui na torcida. Vamos, meninos, é verdade, tem mais gente aí falando com a gente. Ó, minha mãe aí, boa tarde. Ô, rapaz, povo de Badiana Velha, nos vendo agora, viu, Machis? Tá certo? Diretamente da Bandeira Verde. Estamos aqui em Itumbiara, estadão de Goiás, né? Onde tem um clássico aqui entre Real e Abadiane FC. E vem bola ali. Vitor Davi recebe. Toca no peito ali, vai virando pro outro lado. Já tem na marcação ali, fica sobrando ali o Gustavo. Mas prefere tocar um pouco mais à frente. Sobrou na bola, pode pintar agora o chute com o Alaf. Tentou a batida, mas a bola acabou saindo por cima. O Alaf que tá aí, ó. O pessoal aí de Minasul, um abraço. Aí para o Toxinha e para V. Alves, manutenção de máquinas pesadas. Aí Ivonildo Soares, saudade de vocês aí. Boa tarde, bom demais. Vamos que vamos. Tem bola girando. Você está assistindo pela TV, a Badiane FC. A galera que vai participando com a gente, vai comentando. Está aqui no estádio, está acompanhando a gente. Onde quer que você esteja, muito obrigado. E olha a bola. Vem chegando ali, preferiu deixar ali. O Marco Redenção hoje está jogando mais atrás ali. Não é isso? Não, Matheus, que é o número 5, né? E o Marco Redenção jogando um pouco mais atrás. E o Divino tá falando alguma coisa. A Marisa também tá vendo? Então um abraço pra Marisa, minha amigona, gente boa. Um café gostoso, viu, Matisse, ali em Bandeira Velha. E eu sei que quando eu vou pra lá, eu não fico sozinho não, viu? É, um abraço aí. Um abraço aí pra todos lá de Bandeira Velha que tá acompanhando aí a transmissão, né? E vem bola de novo, olha o goleirão Gabriel, vai recebendo ela ali. E o Maradona tá ali do lado da Vica número 11, pela equipe do Real. A equipe do Real precisa do resultado também, viu, gente? Com certeza, a equipe do Real, né, tá mais abaixo da Vica do Real. Você venceu o jogo já, né, bastante, por exemplo, o Vica na última colocação, né, meus amigos. E olha o Alf, tocou na bola, vai pintando pra dentro, olha o gol! Marca o primeiro gol da equipe do Real e vai ali agradecer o Divino, mandar aquele abraço, é gente da gente, que bola bonita, bola pra dentro, faz o primeiro a equipe do Abadiânia e agora sim o jejum acabou, Machigi.
É isso aí, Vitor Davi, né? O corpo misto, né? A bola ali sobrou para ele, bateu bem, sem chance pro goleiro. O goleiro da equipe do Real, que está com o goleiro, é baixa para goleiro, né? O Vitor Davi bateu uma bola em alta ali no ângulo direito dele ali, sem chance para ele, 1-0 para a equipe de Abadiânia. Que coisa boa, a bola vai girando nesse momento. 1 para a equipe do Abadiânia, 0 para a equipe do Real. Vitor Davi, até que enfim, fez o dele. Rapaz, e esse gol tá vindo lá da garganta do nosso povo e do Vitor Davi também. E agora a Bandeira faz 1-0. Neuza Diniz, coloca aqui. Boa tarde também. Tô assistindo, tô falando. A Bandeira Vera em peso. Um abraço pra nossa vereadora Neuza Diniz, pra Ivonilde, que está com saudade da gente. Obrigado. Boa, Davi. Boa, David, né? Feito, Cristiano Amaral. Eu falei, será que vai ser hoje? Olha a bola de novo que vem girando. Vitor Davi fez uma letrinha, a bola ia passando. Isso aí, galera, vamos Abadiânia. Machixe, 1-0 para a equipe do Abadiânia. O que, que você tem para me falar desse gol bonito, gol bem feito, Machixe? É um gol bonito, né? O Vitor Davi bateu bem. Agora ele estava de frente pro gol ali. Poderia ter tentado a batida também. Né? Não foi Fominha, tentou o passe, mas estava de frente pro gol ali. Poderia ter tentado a batida forte ali, né? E quem sabe fazer o segundo gol dele, o segundo gol dele na partida. É isso aí, é bola! 1-0 para a equipe do Abadiânia. Gol do Vitor Davi, um passeio muito bonito, bem dado. E vem bola de novo. Você que está ligado com a gente, alô, Wanda Alves, um abraço para você. Você que está assistindo pelo Facebook, muito obrigado. Boas, meninos. Tatiane Fernandes, Cristiane Amaral, meninos. É isso aí, obrigado, gente. Bom demais. Vai compartilhando, vai jogando mais gente nessa live aí. Bom dia para você, estamos boa tarde, estamos diretamente em Tubiara. Onde recebe ali a bola, vem ali o Matheus. Vem aqui pela lateral, Marco Redenção vai passando, sobrou na bola, agora tem Pepeu, e eu gosto de ver Pepeu no jogo, sobra na bola, vem ali de novo, Marco Redenção, tocou na bola, vem puxando aqui, só confirmando para você, o João com a 19, ali, aqui tá marcado o João com a 19, mas é o Pepeu, que tá com a 19 ali, mas mandaram para nós a lista aqui o 19, como o João, mas é o Pepeu. E o Douglas, tá Dudu de novo? O Douglas, tava Dudu, mas eu coloquei Douglas aqui. Marcelo Lemos, esse é gente boa, esse é amante do esporte, viu, Marcinho? Bora, bora, Abadiânia, um cara sensacional, e vem Pepeu ali, toca na bola, vai chegando um pouquinho para trás, acaba saindo aqui, né, e sai em lateral, lateral com a equipe do Abadiânia, e Marco Redenção, que é o número 8, é quem tá lá pronto para chegar lá. Marcelo Lemos, que é um dos grandes amigos nossos do esporte, né, Marcinho? É isso aí, Osmar, aproveitar a parada aqui da partida do lateral, mandar um abraço aí pra vereadora Rosa Diniz, que tá acompanhando, né? E o Marcelo Lemos também, né, acompanhando a Abadiânia Velha, grande parceiro do esporte da cidade de Abadiânia, um abraço pro Marcelo Lemos. Matheus, cara número 5, acaba tocando música atrás para Silas, Silas toca ali para Gabriel, Gabriel vai puxando na bola, vai chamando a galera na responsabilidade, sai da sua área, é o goleirão Gabriel, vai tocando para frente, vira do outro lado, a equipe do Real tem um pouco mais de dificuldade, a equipe da Bandeira começa a aparecer agora com o Vitor Davi, vai tocando na bola, você que tá ligado em casa vai acompanhando também pela rádio Capivari FM, nosso muito obrigado, onde quer que você esteja, aquele abraço, vamos ajudar o Marcão? Daqui a pouquinho eu vou colocar o Pix aqui na torcida, Neuza Diniz aí. E deram sorte, o pessoal da Bandeira Velha, até hoje eu não tinha cantado um gol. 7 partidas, o pessoal da Bandeira Velha entrou, de repente aí o gol saiu. Continue aí, e vem bola de novo, já vai irando do outro lado. Você que tá ligado com a gente ali, vê ali o Marco Redenção, toca do outro lado, tem Pepeu. Olha o Pepeu, em velocidade fez o cruzamento, a bola vinha chegando, já faz o corte ali de novo. Chega para fazer o quarto da equipe do Real, aqui de Itumbiara. E você, tá vendo a gente da onde? Rapaz, e que estádio monumental, viu, gente? Esse aqui é o estádio campeão goiano de 2008, que foi em Itumbiara aí, né? É, estrutura boa, né, Osmar? Aqui o Denilson já passou por esses gramados aqui, já jogou bem aqui no Itumbiara, né? O Bruno Henrique também, né? Itumbiara tem história aí no futebol goiano, foi campeão goiano em 2008. Obrigado, Marcinho. Neuza Diniz fala aí. Vamos lá. E olha ali o Gabrielzão. Gabriel, inclusive, deu entrevista. Daqui a pouquinho você vai ver. Obrigado, Osman. Valeu. Lincoln Alves. Olha a galera aparecendo e mostrando a sua cara na tela. Também de Abadiânia Velha. Vou falar com o Lincoln aí de Abadiânia Velha, viu, Marcinho? É o Lincoln que também hoje, né, tá... tem uma demanda aí lá, né? A equipe de Abadiânia com as 4 categorias da escolinha. Disputa pelo Metropolitano e Anápolis. Já deve estar se preparando aí para ir para Anápolis aí. Vai ser mais ou menos igual a nós mesmos. Né? Vai chegar em Abadiânia bem tarde aí, por volta das 10h30 da noite, 11 horas. Boa, parabéns, meninos. Vocês merecem. Vamos que vamos, vamos que vamos. Boa, meninos. Vamos lá, um abraço. Valeu. Nós estamos bem pertinho de Minas, né? Podia dar uma passadinha na casa da Ivonil, tomar um café ali. É só pular o Rio Paranaíba ali, Osmar. Você já vai estar entrando no estado de Minas.
Então já fica aí um abraço, assistindo aqui de Paracatu, Minas Gerais, um abraço, boa sorte. Lá vem a equipe agora do Itumbiara, já com o Davi ali, o Real, tocando a bola, vira de novo, vai sobrou para Pepe, o Pepe vem para Vitor e Davi, Vitor e Davi já vem acompanhando na bola, pode pintar no segundo gol da equipe do Bandeira, agora a bola para dentro, chega para fazer o corte, o goleirão Felipe, em cima do lance, Vitor Davi chegou com vontade. Oi, boa tarde, que saudades, mano, aqui quando meu lateral caiu, que era de Abadiana, já vivemos muitas emoções aí, gratidão. Eu que agradeço, Daniela, pelo carinho, um abraço pro Kaique aí, que quantas alegrias nos deu aí o Kaique, né? Grande jogador, né, mano? Acredito que eu tava com o Divino Santa Cruz pelo Sub-17, né, o Kaique que sempre acompanhou. Olha o Vitor Davi. O Santa Cruz, o professor Divino. Kaique, só é esse Kaique já fez muita alegria. É, rapaz, e vem bola de novo, vale o Marcos Redenção, pelo número 8, tá puxando pelo centro de campo, tocou bonito, ainda vem na bola com o Arf, olha a bola que vem pra dentro, passa riscando em cima ali, na lateral do Ganso, pertinho do gol. E aí, macho, pode ir arriscando um pouco mais hoje. Ele jogou bastante, né, Osmar, ali no início, que você até fez um comentário que a equipe do Real já tinha chegado por 3 vezes ali, tava bem no início, agora a equipe da Bandeirinha que chega com mais perigo. Fez o gol, teve a outra oportunidade com o Vitor Davi, caiu no pedão, puxou a jogada para a esquerda, né, bateu fraquinho, mas agora teve o chute do Arf aí, que tinha que estar bem na partida. Saudade aí do Mascarenhas, viu? Foi quatro lá tomar café, só vai dar uma chegadinha lá, viu, Machista? Alguns minutinhos a mais aí, não vai fazer diferença. Não, na verdade, para cá, já está mais pro outro lado. Vai para o lado de Brasília, né? Lá de Brasília, que a gente está mais próximo aqui de Uberlândia, né? É, tinha os meninos de Uberlândia, o Paulo. Verdade. É de Uberlândia. Tinha o outro. E olha a bola que vem para cá. A memória. Tem Matheus ali, já puxando na bola. Em cima dele tem a equipe do Real. Maradona tá ali na disputa, acaba passando agora. Você que tá ligado pra gente, Galinho Alaf. Toca na bola, bonito, Pepeu. Tentou arriscar, mas tinha zaga ali do Luiz Antônio, número 4. Faz um toque ali mesmo pelo centro. A equipe do Itumbiara começa a querer descer em velocidade. Tem ali o Gustavo chegando mais perto. O Matheus recupera, toca bonito. Vai tocando na bola, vira do outro lado. E tem bola, hein? Tem bola agora sendo girada. Você que tá ligado com a gente, vê o Matheus ali no número 5. Na verdade, ali do outro lado, quem está com a bola é o Antônio. Ô, Antônio, um abraço. Chega ali de peixinho, retira na bola, sobra ali de novo. Vem ali com o Luiz Gabriel. Faz um toque, prefere tocar para o goleiro para evitar o risco que haver ali. Agora vira talvez ali um contra-ataque, mas tem o goleirão Gabriel. Em cima dele tem a marcação ali do Luiz, que é o número 7. Vai tocando na bola, o Matheus está ali. Na verdade, quem está? O Silas. Silas tenta chegar na bola, sobra ali com o Matheus. Silas recupera, toca ali para o outro lado, vai puxar. A equipe da Bandeira pode fazer um corte agora, chamar a galera na responsabilidade. Vira do outro lado, tenta na bola agora, vem de agora com o Douglas. Douglas trabalha com ela, vai tentar tocar um pouco mais à frente para receber ali pela lateral, começa a apontar a correria do Antônio para tentar receber, mas chega o zagueiro Luiz, aliás, o Iago, para fazer o corte pela equipe do Real. Um abraço para você. Pessoal, vou botar um pizza aí na tela. A equipe nos autorizou aí. O Marcão tá precisando fazer uns exames, tá passando um pouco de dificuldade. E é um membro da nossa igreja e a gente queria muito uma força para ele. Se você puder ajudar ele, entre em contato aqui, eu vou deixar o Pix aqui, tá certo? Para você nos ajudar. Se sentir no seu coração, ver que há possibilidade, ajude o nosso querido Marcão. Vou até fechar aqui. Vou deixar aqui um pouquinho para você, né? Não tá muito legal aí, né? Mas se você puder nos ajudar, esse é o Pix aí. Para você nos ajudar com ele, certo? Nos ajudar aí com o Marcão, se você puder, tá certo? Qualquer quantia vai ser muito bem-vinda. Ajude o Marco, tá aí. O Pix tá aí, se alguém quiser. Alguém quiser e puder nos ajudar, vou deixar por alguns minutos. Pior que ficou ruim aqui na tela, esse Pix desse tamanho aí, mas... né? Vou deixar uns minutinhos aqui, mas já a gente vai tirar ele aí para não atrapalhar a transmissão. O árbitro em si, o árbitro já conhecido também, os nossos dois árbitros. A outra árbitra, é árbitra mesmo? Árbitra? A Michelle está aí também. Ela nós já conhecemos, boa árbitra. E vamos ali, então empurra, empurra. Agora tem uma falta, falta que favorece a equipe agora, né? A equipe do Real aqui de Itumbiara. E você, meu amigo, minha amiga, se você puder ajudar o Marcão, entra aí nesse Pix, dá uma mão, hein? Qualquer ajuda é muito bem-vinda, né, Machista? Com certeza, sempre ajuda bem-vinda, independente do valor, né? De acordo com como que a pessoa pode ajudar. Muito importância aí.
tratamento. Todos os exames dele ficam em mais de R$700. Nós estamos na ajuda. Eu tenho certeza que vai dar certo. Olha a bola que vem chegando. Você que está ligando com a gente vai vendo agora. A bola acaba voltando ali. Aí tem ali o David, cara número 4. O David aí com o cabelo todo estiloso, viu, Machis? Diferente aí, rapaz. É, o rapaz tá... Falei pra ele, da onde é que surgiu essa cabeleira aí, David? E olha lá, vem bola de novo. Você que tá ligado com a gente vai vendo agora nesse momento aí o Silas. Cara número 3, zagueirão. Arriscou de longe, rapaz. É, meu amigo, o zagueiro quer deixar o dele, viu, Machis? Esse aí, Osmar, mas ali o cruzamento seria melhor, né? Eu não sei se ele tentou o cruzamento, saiu muito fechado, foi direto pro gol, né? Tinha, a gente tinha ali pelo menos dois jogadores dentro da área ali, o cruzamento seria melhor. Muito bem, aqui é o esporte, a solidariedade, é um momento onde a gente sempre está podendo estar com você também, né? E a gente agradece o pessoal que nos ajuda e que vai nos abençoando agora. Vamos lá, tem bola. O Ibra não está mais... O Ibra não tá, mas a torcida continua. Ibra que está suspensão, né, Matheus? Está suspensão, se não me engano, foi expulso no jogo do gol que teve Canjura lá, né? Uma merda de pílito, viu? É, rapaz, não deu pra ele, né? Bom, você que tá ligado com a gente, olha a bola que vem ali pra Vitor Davi. Tentou passar o lance, lindo, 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 na virada de bola. Agora tem ele aí, em cima dele tem a marcação do zagueiro. Tentou passar, opa, dona Michele. Será que não era o lance ali pra parar? Não, eu acho que ele tentou cavar ali. Tentou ali fazer o dele e não conseguiu pegar a bola, valeu. E olha a bola de novo, a equipe da Bodiana chegando em velocidade, agora está 1-0 para a nossa equipe aos 21 minutos e 20. Você acompanha aqui, né, junto conosco aqui, ao vivaço aqui direto de Tubiara. 1-0 para a equipe da Bodiana aos 21 minutos contra a equipe do Real e recebe a bola de novo. Você que está ligado aqui, vai vendo, participando da OPP, foi empurrado, mas continua firme na bola, a arbitragem está em cima do lance, diz que pode prosseguir, sobra na bola agora de novo ali com o Ala, fica número 11, toca bonito para Gustavo, Gustavo chega ali, tem Marco Redenção, vai fazendo um totozinho, aguardar ali no meio dele, tem 2. Na pancada sobra para Gustavo, Gustavo de novo. Gustavo é brigador, rapaz. É um jogador ali muito forte, mas sobra a bola, vem chegando. Vem ali Lucas Gabriel, cara número 8. Vai tentando chegar um pouco mais perto. Vem descendo ali o José, o Maradona e o Davi. É o trio, né? O Ibra tá aqui assistindo ansioso. Eu imagino, Edmar, ele deve estar numa rapaz, o pé não para, né? De vontade de estar no jogo aí. Mas é assim mesmo. Tem que cumprir a punição. Um abraço pro Ibra, olha a bola. E chegou de novo, você vê ali agora no trabalho. Olha o Maradona, arriscou de fora da área ali. Que lance bonito, Maradona! Do Real em Tubiara. Chegou bem perto ali, Machis. Limpou o lance, não tem esse nome à toa não, viu? Chegou perto, mano, limpou, né? Embora o chute foi fraco, mas foi bem no cantinho ali, né? Se fosse dentro do gol aí, levava perigo ali pro goleirão Gabriel. É, meu amigo, você que acompanha ao vivo com a gente, agradecer o pessoal que tá nos apoiando aí, né? E que nos ajuda aí a participar também. Um abraço para quem acompanha pelo Facebook, para quem acompanha aqui pelo YouTube. Nosso muito obrigado. Se você quiser nos ajudar, tá aí o Pix aí para você dar essa força pro Marcão, tá certo? Bruno Leal, parabéns pelo trabalho. Bora, Badiane, rapaz. Bruno Leal, que antes estava pregando na igreja Trono de Deus. Que cara de uma pregação muito boa, viu? Vamos respeitar. Um abraço para você, Bruno. E vem lá. Olha a bola que vem chegando. E foi marcado. Falta que favorece a equipe do Itumbiara. Uma falta ali, mas o Gabriel já tava ligado nesse lance aí, né, Machis? Tava ligado, né? Mas o marcador ali, né? Auxiliou, puxou da camisa e recebeu o cartão amarelo. E uma falta que leva perigo ali contra o gol do Gabriel. É, pra galera que tá acompanhando a gente aí, já vai vendo ali uma falta perigosa. Falta que favorece a equipe do Real em Tubiara, né, Machis? Uma falta, então, nós estamos ganhando de 1-0, nós estamos com 23 minutos. Seria muito bom levar essa vantagem para o segundo tempo, né, Machis? Com certeza, né, Osmar? Levar essa vantagem para o segundo tempo aí e tentar, né, fazer o segundo gol para ficar mais tranquilo no decorrer do jogo. Sim, vamos tentar. E vem bola agora para dentro da área. Quem trabalha na bola aqui é o Vitor, mas a bola passa riscando no travessão ali, Machis. É um pouco mais para baixo, o Vitor faria um golaço, Machis. Fazia um golaço, mas houve um desvio ainda, mas escanteio. O Gabriel tocou nela. É isso aí, é aquela situação, né, Machis? Tem que ficar ligado aí.
vem bola de novo. Alô, Leandro Rodrigues, um abraço para você. E agora tem escanteio. Escanteio que favorece a equipe do Real Itumbiara. Olha a bola que vem girando para dentro da área. Vai sobrando a bola, vai tirando o nosso zagueirão ali, o David, com o número 4. Fez um toque, sobrou na bola, vai gastando, tentando puxar o contra-ataque pela equipe da Bandiânia. Já toca na bola, tem marcos de redenção. Tocou bonito aqui, escuta Douglas. Douglas no meio de dois ali, fez um lance. Prefiro tocar um pouco mais atrás. Chega ali com um pouco mais de força o José ali para a equipe do Itumbiara. E foi marcada a falta. Falta que favorece a equipe aí do Itumbiara. Já cobrado. Opa! Vai receber cartão ali, hein? É, a torcida aqui reclama, mas não com razão, né? O árbitro tá parado ali, tá aplicando o cartão amarelo, fazendo a anotação. Não autorizou a cobrança, né? Eles reclamaram aí, né? Fizeram a cobrança rapidinho ali, mas o árbitro tá certo. É, aí o árbitro chamou ali a responsabilidade da galera aí. Só pediu para organizar o Pix aí, que não tá dando para ver, mas agora já deu aí, Edmar, vamos ver se tá aí. E agora tem essa falta, falta perigosa, quem vai para a batida ali é o José, a bola que vem para dentro, mas chega ali o Gabriel para fazer a defesa. É, Machis, é aquela situação, né? Tem que ficar ligado. E um cartão amarelo então aí para a equipe do Itumbiara. É, rapaz, vocês viram o escanteio, você que tá ligado. Alô, João Paulo Araújo, aquele abraço. Tem bola ali agora com o Matheus. Matheus se adaptou bem nessa equipe, né, Machis? Bom jogador, marca forte. E vem José ali, que é número 9. Já tá ali em cima, ali o Luiz aguardando a bola, mas acabou saindo. A lateral favorece a equipe do Abadiânia. Mas o passe foi certo ali, hein? José tocou na bola ali, já tinha o Luiz um pouco aguardando. E olha a bola, de novo. Você que tá ligado com a gente, 1-0 para a equipe do Abadiânia contra a equipe do Real. Nós estamos direto em Itumbiara aqui dentro de casa. Ficou pedindo alguma coisa, vem ali o Marco Redenção. Já puxou na bola, toca ali para Vitor Davi. Tem um pouco mais de velocidade. Marco Redenção vai puxando. Ele já deu vários passes aí. A bola vem passando, passou o risco, mas sobra no escanteio. Eu não sei se ele estava tentando chegar ali no PP ou se ele fez justamente aguardando aí um escanteio, mas gente. Não, tentou chegar ali no PP. O zagueiro da equipe do Real foi fazer o corte, né? Pegou bem na bola, saiu para esse caminho. Agradecer aí a Edmária, que já também nos favoreceu com o Pix aqui. Ajuda o Marcão, entra aí e fala com a gente. Olha ali, tem aqui do outro lado, já cobrado, o nosso capitão ali. Ia passando, o Gustavo acabou a falta ali, falta que favorece a equipe do Itumbiara. Lembrando que o nosso capitão ali é o Antônio, que é o número 6, hein? Tá cheio de moral, Machis. É isso mesmo? É o Antônio ali. Olha o Gustavo. O Gustavo é caladinho, Machis, mas sempre você vê que ele tá movimentando a bola. O Gustavo tá em todas ali. Joga bem, Gustavo, no nosso volante aí. A bola saiu, né? Chega na cor ali, né? Bola para a equipe do Real. E o Divino ali tá para entrar no jogo. Se arrumou uma camisa azul, ele entra. E agora tem o Maradona. Olha o Maradona em cima da marcação do Silas. Acaba saindo a escanteio e favorece a equipe do Real. 28 minutos jogados agora. 1 para a equipe do Abadiânia, 0 para a equipe aí do Itumbiara. James, quanto tá o jogo? Tá aí, ó. 28 minutos. Tá aí. Um pouquinho acima do seu televisor aí, da sua televisão. Agradecer a Elane também, que nos ajuda aqui também, né? A Edmara, qualquer ajuda sempre é bem-vinda. Vamos lá. Olha lá a bola. Vem chegando. E é perigoso, Machis. É perigoso porque tem bola sendo lançada pelo José agora. Dentro do campo. Chega ali o Marco Redenção para retirar. Tá vivo no jogo. E vem bola ali. Agora tem Pepeu de um lado e tem Victor Davi do outro. Eu sou fã do jogo do Pepeu, Machis. Então até... É até ruim a gente falar que o cara da Flamengo toda vez ele fala a mesma coisa. Porque eu gosto dele. E ele e o Davi hoje estão acertando ali. Jogarem juntos, viu, Machis? É, tá bem, tá dando certo aqui, Osman. E agora teve um lançamento ali dentro da área de três jogadores do Real. Tipo, Diana, tem que ficar ligado nessas bolas aéreas, né? No peso do Rio contra a equipe do Inverno. A gente sofreu três gols de cabeça, embora foram dois válidos, né? Um foi anulado. Mas sofrendo três gols de cabeça. Agora tinha três jogadores ali da equipe do Real, né? E só o Marcos Redenção na marcação. Bom, a bola passou pro outro lado. Olha o Gabriel, a gente tá cheio de moral, rapaz.
É um goleiro muito calmo, muito tranquilo, né? Se você for olhar, assim, a gente teve, teve muita dificuldade com goleiros até chegar no Gabriel aqui. Gabriel que era reserva, hoje é aí e já tem promessa de sair do Água Diária. Tem promessa, mas é um bom goleiro, né? Embora a gente tenha também um goleiro reserva. Eu tô doido pra ver se ele entra aí. Que é o oportunidade de ver o Jardiel, né? Goiânia Cup, inclusive defendeu um pênalti, né? a equipe do Bela Vista. O Gabriel defendeu um pênalti no primeiro tempo, foi expulso. Entrou o nosso Jardiel, né? Jardiel. E teve um pênalti no segundo tempo, ele pegou. Vai lá, Osmar. E vem bola pra dentro agora de novo. Fica no chão, Vitor Davi, pedindo alguma coisa. Ali do outro lado, o Bebeu também fica no chão ali. Há uma reclamação. Redenção chega ali para fazer o corte, né? Edelson Guimarães, um abraço aí pro Edelson, rapaz. Pro James aí também, pro César Augusto, nosso primo aí, um abraço para vocês. Gente, obrigado, viu, pela audiência de vocês. Muito obrigado a vocês que estão aí nos apoiando aí no nosso futebol. E agora, quem tá ali no chão é o Pepeu, viu? Sentiu alguma coisa ali logo após o lance com o Vitor Davi. Vai o Brenner, o Breninho ali, levar uma água ali para ele. Ele ia, mas o árbitro parece que ele já resolveu. O fato é que são 31 minutos jogados, né? Boa, meu zagueiro Silas, Samuel Andrade, é verdade. Parabéns para o nosso senhor Guadiana. A Neuza fala com a gente também. Você que está aí distante, o nosso muito obrigado. Onde quer que você esteja, pediu para o Breno entrar ali. Vai o Breno ali então, vai adentrar o campo para ver como é que está a situação. Daqui a pouquinho no intervalo, você vai ver como é que chegou essa equipe aqui, né? A equipe chegou, muito disposta, né? E a gente agradece o pessoal que nos acompanha aí. Muito obrigado a você que nos ajuda. Vamos tentar só levar esse aqui um pouco mais acima, para ver se dá uma melhorada aí na visibilidade. Eu quero que vocês ajudem o Marcão. É, se você puder ajudar o Marcão, entra aí, fala conosco, né? E dê a sua força aí pro Marcão. Mas o importante também é você ver um jogo aqui. Daqui a pouquinho, no intervalo, não saia daí. Nós temos uma entrevista com o Divino também, falando sobre a expectativa desse jogo. Tem os meninos aí. E agora, o zagueiro, aí o Luiz Antônio, sai com a número 4 aí. E a bola vai girando. 32 minutos. 4 segundos de acréscimo, Marcos. Os 3. Eu acredito que no primeiro tempo ele vai dar 1 ou 2 minutos. Vamos lá, olha a bola, Marcos Redenção, toca ali na frente, vem chegando com o Vitor Davi, a bola não saiu, tá ali em cima da árbitro Michele, toca na bola aqui, o Vitor Davi vai passando no meio de 3, foi deixado ali a arbitragem. Essa daí tava muito na cara, né? Não tinha jeito, né? Tinha meio lá dentro e o na. É, Delson Guimarães. Ei, Adel, se na sua época tivesse uma equipe dessa pra você brilhar, hein, meu amigo? É, ali era diferente. João Paulo Araújo, um abraço. O James aí, nosso irmão James. Gente boníssima, olha a bola. É o Abadiânia Futebol Clube ganhando aqui em Tumbiara. 1-0. E vem bola agora pro outro lado. Já com o Nicolas, que é o número 6. Chega, Matheus, pra fazer o corte, mas vira aqui, escanteio. Olha pra você ver a dimensão desse estádio, velho. Se não é uma coisa de louco, né? Estádio de primeira divisão. Aí do Goiânia. E a bola vem virando de novo. Vem chegando. Tentou o Marcos Redenção. Sobrou ali. Fez um corte. É, vai carregando a bola ali. O Luiz Gabriel. O árbitro pede. Eu tô gostando de ver o Marcos Redenção nessa posição que ele tá aí. Mas tá aí na lateral. Mas sempre tá levando essa bola. Puxando lá na frente. É. Vamos ver quantos minutos ele vai dar. E a bola vai viajando agora. Já chegando ali mais pro centro. Parabéns, prefeito Zé Diniz. A Neuza Diniz fala com a gente, valeu. Helena Araújo, bora, cabe mais. Vamos lá, né? Vamos pra disputa. Vamos lá, a galera que tá participando com a gente. Aquele abraço, bom demais. Tá aqui o Osman. E aí, Machista, também agradecer aqui você que participa também pelo Facebook. Nosso muito obrigado aqui pela nossa página. E você que tá pela página do Abadiânia FC. Você já se cadastrou na nossa página? Não? Me diga isso. Se cadastra, você sabe por quê? Quando você se cadastra e toda vez que o Abadiânia estiver em campo, você vai ser notificado. E aí você vai poder ver. Não vai precisar de link, não precisa de nada. Se você se cadastrou,
na hora que a Badiana entra em campo, a notificação chega. E ative o sininho das notificações, né, Matinho? Sim, mas é importante aí pro canal dela também, do Badiana FC. Mais inscritos, melhor. Alô Luiz, boa tarde para você. 1-0 para a equipe da Badiana, 34 minutos jogados. Você acompanha a Badiana aqui contra o Real Clube aqui de Itumbiara. 5 horas de viagem para a gente estar aqui batendo essa bolinha. Vem chegando agora com o Miquéias. É um trabalho aqui um pouco mais com o Gustavo. Gustavo toca ali na frente, recupera de novo, recebe o Gustavo, sobrou ali para Pepeu. Lá vem Pepeu, Pepeu em velocidade, vai tentar ali o risco, sobrou na bola, tentou, perdeu de novo, tem ali na bola com o Iago, mas tem ali Pepeu. Tá sobrando a bola para mim aqui de novo com o Antônio, nosso capitão, toca na bola, riscou, vem chegando a equipe do Real Itumbiara tocando também. 1-0 para eles, e desce em velocidade, tem a equipe agora aqui, agora com o José. José toca na bola, tem o Maradona, já vai tocando ali, Maradona vai recebendo no centro de campo, em cima dele tem a marcação da equipe da Bandeira ali do Matheus. Vai sobrando Maradona, lá vem Maradona no meio de três, tocou na bola, vira do outro lado, tem Gustavo, nada, sobra na bola aqui, vai subindo em velocidade, tenta arriscar ali o Davi, número 11, a bola não sai, Matheus chega e toca nela e acaba saindo em escanteio ali. O James coloca aqui, bora torcer para a próxima administração manter esse trabalho maravilhoso, tirando as nossas crianças da rua e dando oportunidade de ser melhores cidadãos. Que Deus abençoe, valeu James, vamos aguardar aí, né? Tamo junto. E tá ali o Vitor, que é o número 5 para a cobrança desse escanteio. Escanteio forte, escanteio que favorece a equipe do Real. Chega o Gustavo, faz um toque nela, pode pintar uma sobra, mas tem Vitor e Davi, que chega por baixo para tentar, mas sobra para o Vitor. Toca na bola. Vem chegando com o Nicolas. Nicolas vira ali, mas pelo centro, para chegar. E ele termina aos 36 minutos e meio. 37 minutos, Machixe. Não quis saber de brincadeira, não. É isso aí, sempre estão dando mais acréscimo no segundo tempo. Lá em Pires do Rio mesmo, contra o Império, foi 5 minutos no segundo tempo, né? No primeiro tempo ele deu 1 minuto. Por isso que eu disse que era de 1 a 2 minutos. Um abraço aí pro Marcão, né? E você pode ajudar o Marcão, o Pix tá aí para você nos abençoar, nos ajudar. O Marcão tá precisando fazer uns exames, é um cara, é companheiro nosso lá. E falei para ele que se tivesse o jogo aqui, eu ia tentar alguma ajuda para ele. Algumas pessoas já estão nos ajudando e nos abençoando. É, Riva Manutenção, vamos que vamos, Abadiana. Mesmo sendo em Itumbiara, tô na torcida pra nossa Abadiana, que muito em breve meu filho fará parte dessa equipe. Vamos que vamos, tô aguardando, hein? Deus abençoe. É verdade, o Riva aqui de Itumbiara vai estar torcendo pra Abadiana. Deixa eu mandar um abraço aqui, ó. O Toxinha. Toxinha, né? Isso. Mandou pra nós aqui, ó. Da, aqui de Minasu, da W Alves Manutenção de Máquinas Pesadas. Um abraço aí, obrigado. Ganhou o boné. Eu sou mais bonito que o Machixe, eu ganhei, né? Minha mãe fala. E mãe, você sabe que não erra, né? Bom, vamos para a entrevista com o Divino? Ver o que ele fala para a gente agora nesse primeiro tempo? Tá aí, Divino. Então, aqui com o técnico Divino. Divino, qual que é a expectativa do jogo de hoje? Nós estamos aqui na cidade de Itumbiara, Goiás, pelo Campeonato Goiano Sub-15. Fizemos uma boa viagem, né? Graças a Deus, com a bênção de Deus. Jogo difícil, fora de casa. Jogo importante para nós que tem um pensamento de permanecer na primeira divisão. Nosso primeiro objetivo é fazer a permanência, que não é fácil. É uma competição pesada, um nível, não digo muito forte, mas razoável, que se distancia de algumas equipes. Mas nós trabalhamos bem essa semana. Espero que a gente possa fazer um grande jogo aqui e sair daqui com resultado positivo. Tá certo, tá aí o Divino. Bonitão aí na tela, viu aí, Manches? Falando aí com a galera aí. Divino, excelente profissional. Pessoa Divino aí, né? Falando com a gente aí. E a gente vê aí o trabalho do Divino aí também, sendo reconhecido dentro e fora. Um abraço pro Divino aí. Ele que tá aqui. Mas olha, a galera chegou. Olha a marra desses meninos subindo ali no vestiário, Machixe. Vê se a gente aguenta aí. Eles tentando fazer uma cara. Também umas imagens do campo para a galera ter uma dimensão do campo, como é que tá aí, né? O nosso campo aqui de Itumbiara aqui do... Agora começa aqui o aquecimento dos meninos. Esse vai iniciando aqui
já a parte de aquecimento com os nossos meninos, vocês que estão aqui. Vem imagens agora desse estádio aqui fantástico, estádio que já foi da primeira divisão do Goianão. Pegando aqui um pouco os meninos que vão vindo pro aquecimento aí. São os nossos atletas aqui. Os meninos estão aqui, o nosso goleiro Gabriel. Toda a galera ali já tomando. Logo depois do almoço. Gabriel, expectativa boa? Boa. O jogo de hoje estou com expectativa boa pro nosso time. Nosso time fez um bom trabalho essa semana também pro jogo de hoje. Valeu, Gabriel. Aqui também, nosso goleirão reserva está aqui, os nossos times uniforme novo hoje, sendo participando aqui da estreia dos uniformes, está aqui a nossa galerinha aqui, já participando. Gente, olha, o Machis está hoje ele está escadeirado aqui, então até peço desculpas para vocês, vamos voltar aqui ao vivo novamente. É, o Machixe não tá bem hoje, né? As cadeiras do Machixe hoje não tá sadia, não. E aí ele tá dizendo aqui, né? Da dificuldade. O Machixe hoje tá aqui no sacrifício, né, Machixe? Porque não é fácil, não. Mas, Machixe, vamos lá. Deixa eu voltar aqui. A dona Neuza Diniz manda ali um parabéns pra você. Mas me diga aí, Machixe. Sente-se aí, Machixe. Vamos tentar falar aqui um pouco mais abaixo pra galera. Nós estamos na cabine da TV Anhanguera. Aqui. Pessoal, o Pix tá aqui em cima, ó. Opa, tá aqui, ó. Pix aqui. Ajuda o Marcão aí. Manda o seu abraço, o seu alô. Machixe, diga aí. Gostou do que viu no primeiro tempo? Foi bem. A equipe de Abadiane, né, Osmano? Dominou aí praticamente todo o primeiro tempo, né? Conseguiu fazer 1-0, né? Temos mais 35 minutos aí no segundo tempo para confirmar essa vitória. A equipe de Abadiane tá bem. Tenho certeza que o professor de novo vai voltar com a mesma equipe. Aí começa a fazer alguma mudança aí após os 10 minutos do segundo tempo. Repito, né, essa vitória aí é de muita importância, lógico que todos os jogos seriam de importância, mas a gente pegou aí 5 adversários muito difíceis, né, no início da competição. Pode relembrar quais? Pode, né, o primeiro jogo foi contra a Aparecidense, né, foi o jogo que a equipe de Abadiane empatou no 0-0, onde somou um dentro de casa, né? Dentro da casa da Aparecidense. Isso, no campo da Aparecidense, né. Depois a gente recebeu o Vila em casa, né, e onde a gente perdeu por 2-0. Depois fomos até Goiânia contra o Atlético Goianiense. Perdemos por 3-0. Depois a equipe do Abadiane também foi até Trindade jogar contra a equipe do Goiano, perdeu por 4-0. Depois recebeu o Goiás em Abadiane, perdeu por 1-0. Fomos até Pires do Rio contra a equipe do Império, né, perdeu por 2-0 e agora está aqui. Tubiara vencendo o jogo por 1-0, né, o primeiro gol da equipe do Abadiane no Campeonato Goiano. E somando esses 3 pontos aqui, a equipe de Abadiane vai para 4 pontos. Tenho certeza que sai dessa zona de rebaixamento e começa, né, sonhar até com a classificação. Pois é, e sendo classifica só 9, né? 8. Classifica 8, o 9 e o 10º não classifica e não cai. O 11º e o 12º é rebaixado para a segunda divisão do Campeonato Goiano. Para aproveitar aqui, Osman, né, no decorrer, a gente mandou um abraço para a nossa vereadora Neuza Diniz, né, sempre acompanha o esporte também, né, ela que é de Abadiane Velha, torce para a equipe de Abadiane Velha. Abadiane Velha que sempre teve uma tradição muito grande no futebol ali no nosso município, né, sempre teve time da equipe forte. E também mandar um abraço para o Marcelo Lemos, que é de Abadiane Velha também, né, sempre nos ajudou muito aí no esporte da cidade de Abadiane, e a todos que estão acompanhando aí, torcendo para a equipe de Abadiane. É isso aí, agradecer que a TV Resgate de Araçulândia. Show do intervalo, tá top, hein? Aqui o Silas, projeto Resgate Araçulândia. Silas hoje impecável, né? É, tá bem no jogo, Osmar, né? A equipe inteira tá, se encontrou no jogo aí, fazendo uma boa partida. Vamos ver aí pro segundo tempo aí, torcer que a nossa equipe aí mantenha, né, essa vontade aí e possa fazer o segundo gol, né, Osmar, pra ficar mais tranquilo um pouquinho aí nesse segundo tempo. E eu tô vendo ali uma série de substituições ali, provavelmente deve entrar em campo, mas da equipe aí do Abadiane. Vejo ali agora, só pra galera saber, não sei se irá entrar, mas eu acredito que sim, o João, que é o João de Abadiane ali, né, com 18, o Pedro Vidal com a número 14, também deve entrar aí no jogo, mas são esses dois, nós vamos ver quem que vai sair, né.
E não vai dar, nós vamos ter que ver durante o jogo, porque nós não temos repórter de campo e ali embaixo tá escondido ali, né? Tá escondido ali a galera que poderia entrar. Então, o Pedro Vidal. Acredito também que o João Bertão tá saindo, mas já não estou vendo ele no campo. Talvez por aquela falta que ele recebeu aquela carga um pouco mais dura, né? E o João é um jogador de frente, né? Provavelmente está entrando no lugar do Pedro Vidal. Pessoal, essa boquinha aqui. Essa boquinha aqui a gente quase nunca tem, né? Cadeira, né? Um teto para fazer. Geralmente ele tá fazendo um negócio aí. Hoje não, hoje que o estádio foi. Essa é a cabine da TV Anguera aqui de Tubiara que gentilmente cedeu para nós. Bom, vamos ver se a gente consegue já trazer a galera ali, né? Olha aqui pra você ver, o estádio tem até uma cobertura aqui. Bom, pra galera que tá ali, ó, a gente já vai olhando ali e já vê que a galera já tá participando e já vê gente no campo entrando ali. Só confirmando para você, tá ali o Pedro Vidal e o João também, né? O Pepeu então deve sair. Aquela carga que ele recebeu por trás ali foi uma carga realmente que eu vi que poderia ter realmente atrapalhado bastante ele e o Matisse. Porque é uma carga bem pesada, né? Vamos lá. Tô aqui torcendo por vocês. Abadiane e Ivonilde, obrigado. Junto com a gente. Vamos parar aqui, redefinir o nosso cronômetro. Né? Vamos redefinir o nosso cronômetro. E preparar para iniciar. Na equipe do Biara deve entrar o número 18, Davi. Acho que o Marcos Redenção está saindo. Já. Me ajuda aí. É o Marcos Redenção número 8. É, eu acredito que o Marcos Redenção... Não, estou vendo ele em campo. Estou vendo ele em campo ali. Deve estar ali mais ao centro. É o número 8. Já a gente vê ali. Espera só virar a camisa ali. Não, não é ele não, número 3. É o Silas que está no jogo. Então o Marcos Redenção saiu juntamente com o Pepeu e fez Pepeu impecável na partida hoje, Marcos Redenção também, mas provavelmente sentiram algo aí. E entra agora então Pedro Vidal e o João na equipe do Obadiânia. O João pode dar um pouco mais de força ali na frente, né? Uma vez que o Pepeu precisou sair. E o Pedro Vidal, aquela correria que o Marcos Redenção também estava fazendo. Espero que o Divino acerte nessa mudança aí, né? E que a gente consiga fazer mais um gol. Esse aqui é o estádio, né? Esperando só a arbitragem entrar aqui. Enquanto isso, deixa eu só dar uma repaginada para você ver o estádio, quem está em casa. Olha, deixa eu mostrar para você aqui. Esse é o estádio aqui do Intubiara, né? Campeão goiano desde 2008. Você vê ali, ó, olha as arquibancadas. Tem o placar ali também. Carlos Sá. Ô, Zé Carlos, um abraço. Parabéns, Osman. Valeu, meu querido. Estamos aqui hoje. Nem teve programa de rádio. Então sai bem cedo para a gente chegar aqui em tempo ainda. Você vê aí o estádio, então. Né? Tem como mostrar um pouco mais embaixo? Só as cadeiras aqui para a galera ver. Olha, rapaz. Tem as cadeirinhas aqui também. Para a torcida. As cadeiras enumeradas aqui, todas as cadeiras, é muita cadeira. O pessoal aqui vai assistir o jogo um pouco mais da cobertura, né? Tem imprensa aqui, esse aqui. Osão, manda um abraço aí pro meu povo de Intubiara, a minha mãe Dona Socorro, os irmãos Bicissa, Cidinha e Zé Ivan. Um abraço, tá mandado aí, né? Tá mandado aí, quiser trazer um café aqui, pode trazer, né, Machinho? Aqui no aguardo. Com certeza, viagem é longa de volta, né? É, Machinho está aqui. Eu tô com dó do Machinho, está todo quebrado aqui, ainda vai ter que voltar mais umas 5 horas dirigindo aí. Pessoal que está nos acompanhando, pessoal, esse QR Code que está aí é para nós ajudar o Marcão, se você puder nos abençoar aí. Não sei como é que está o teu coração. Você pode nos ajudar, a gente precisa chegar a um valor X para ajudar o Marcão. Os ambos já ficaram mais de R$700. Está aí um Pix para você aqui em cima. Manda um abraço aí, certo? Faz o seu Pix aí. Eu queria agradecer o pessoal que já fez o Pix aqui. Nós levantamos aqui R$21 até agora, mas já é uma ajuda. Tamo junto aí. A Elane Araújo coloca aqui. O Divino, como sempre, começa o segundo tempo mexendo no time.
Geralmente ele esperava uns 15 minutos na partida, agora ele já começou um pouco mais. A questão do Pepeu, se eu não me engano, o Pepeu precisou ser trocado por aquela carga que ele recebeu, né? O Redenção, o Marcos aí, eu não entendi, mas provavelmente alguma coisa aconteceu, né? Vamos lá. Vamos falar aqui também com a galera que está aqui nos vendo através da nossa live. Nossa, galera. Olha o Carlos. O Carlinhos da Selmi também acompanhando a gente, valeu. O Alessandro ali da loja JR Móveis e Colchões. É essa ainda? Um abraço para o Alessandro aí, para quem nos acompanha, muito obrigado, tá certo? O pessoal que nos acompanha. Pessoal, compartilha. O Carlinhos da Selmi, um abraço para ele aí, para todo mundo que está nos acompanhando aí. Diretamente a Bandiana, a Bandiana Velha, a Bandiana, esse pessoal nos acompanhando. Essa transmissão tem o apoio dessa galera que tá aí, ó, né, nos acompanhando. Edmária, vamos fazer mais gol? Na hora, né? Pessoal, lembrar que dia 8 agora, tem o Jogo Solidário. Aliás, dia 20 de abril agora, tem o 8º Jogo Solidário entre os amigos do Alex Dias contra os amigos do Romário. Não sei se vai dar pra ver aqui, ó. É o 8º jogo solidário. Romário e Alex Dias. E inicia agora. Opa, mandou parar? Vamos lá de novo, quase 3 segundos. Vamos lá. Adelino Portinho, estamos na torcida pela vitória de Abadiana. Valeu, Portinho, um abraço pra você. Vamos que vamos, já teve mudança. O time começa, agora começa tudo de novo. Caio César Ferreira, bora, bora, Badiana, valeu. Ele aí na bola, você que tá ligado com a gente, vem ali na cabeçada do Matheus. Matheus aqui pelo centro de campo. É o segundo tempo agora, segundo tempo ao vivo. Para você que nos acompanha, um para a equipe do Badiana, 0 para a equipe do Real. E vem subindo agora a equipe do Real, aqui Real. O Real Clube da equipe aqui do Intubiara, toca na bola, vem chegando de novo. Mais um corte da equipe do Abadiana, mas sobra na bola, tem ali. Ali já se aproximando, nesse momento o Luiz Gabriel. Faz um toque, vira do outro lado, agora pela lateral. Tem a opção ali com o José, que é o número 9. Toca bonito para chegar no Luiz, pode arriscar, limpou o lance. Vai tentar chutar, tá dando a pequena área. Pode arriscar o chute, pintou na bola, chegou o Matheus para fazer a defesa ali. Na verdade, interceptou, cortou antes mesmo do Gabriel chegar. Bora, bora, Abadiana, a bola vem chegando. A equipe do Intubiara já deu aquela primeira pressão, hein, Machixe? É muito perigoso esse início, né? Sempre aí a equipe entra um pouquinho frio, a equipe do Itumbiara, né, do Real, tá jogando em casa, perdendo por 1-0, com certeza eles vão partir pra cima, né? Então a equipe de Abadiana tem que estar sempre ligada na marcação. E vamos lá. Já trabalhando você que tá ligado com a gente. Nosso muito obrigado. Bom demais ter você aqui junto com a gente. Vamos lá. A galera que nos acompanha, a galera que nos abençoa nesse momento com a sua audiência, com o seu carinho, muito obrigado. Vamos lá, primeiro minuto jogado. Vem bola. Sobe ali o José. Tem um pouco mais à frente ali o Antônio. Toca bonito o Vitor Davi. Para Pedro Vidal. Tem Pedro Vidal no jogo. Pedro Vidal vira de outro lado para chegar no Alaf. O Alaf pode fazer o cruzamento, cruzamento feito. A bola acaba sendo espirrada ali, toca em alguém. Sobra na bola, tenta recuperar ali o João Pedro com o número 2 pela equipe do Real, mas a bola acaba sobrando. Você vê aí o Felipe também. É um placar muito precoce, né, Machixe? 1-0. É um placar perigoso, né, Osmar? 1-0, né? A equipe precisando ali, né? A equipe precisando muito dos 3 pontos aí. Torcer porque a equipe de Badiana entra. E vem bola de novo. Olha a brincadeira. Vinha trazendo sozinho a bola ali o Luiz, que era o número 7. Mas descolou ali um escanteio, viu? É, passou perto ali, mas descolou um escanteio aí, um escanteio bonito. Valeu aí a luta dele. Bom, já falamos do jogo do Alex Dias aí. E agora tem cobrança. Cobrança de escanteio aí com o Lucas Gabriel. A bola vai viajando para dentro da área. Sobrou na cabeçada, pintou ali. A bola de novo pode pintar. Risco no bate, rebate, sobra na bola. Tentou no corte, sobrou. Chega por dentro do gol para fazer o corte. É, meu amigo, não é brincadeira não. Na virada do tempo ali, hein, Machixe? E assume. É
é um perigo ali, vai em cima do lance, né, para retirar essa bola aí, mas um perigo. É, já duas vezes que a equipe de Real chega com perigo nesse tempo. Tô tentando identificar ali, mas foi o Silas, hein? O Silas lá dentro, machucho. É a segunda que ele bota a cabeça só nesse segundo tempo para retirar. Vamos lá. E tem que tomar cuidado que vai batendo, batendo na hora certa, né, machixe? É isso aí, o que a gente precisa adiantar um pouquinho seu time, Osmo, para levar perigo ali contra o outro da equipe do Real. Tem que adiantar um pouquinho de quadra e a equipe do Real pressionando. É, nós somos partes da equipe do Abadiânia. Já cobra ali o Antônio. Antônio já cobrou. Vai tocando ali para Vitor Davi, faz o lançamento para dentro da área, sobra na bola de novo, tem a oportunidade, é na virada de bola, agora tem o João, bora João, tentou, mas foi marcada a falta. O João estava ali, né? O grandalhão João estava ali na expectativa. Eu fiquei numa dúvida aqui, machixe, porque eu vi o Antônio com a braçadeira de campeão, ou de capitão, e eu não estou vendo ela mais no braço dele, machixe. Na verdade, Osmar, eu acho que é um patrocínio que tem ali, eu tava reparando aqui. Até antes de começar o jogo, eu acho que tava caçando pra abraçadeira de capitão. Eles não conseguiram achar. Tentei procurar aqui algum jogador aqui, eu acho que não tem nenhum. Porque eu lembro, se eu não estiver errado, o Antônio tava com uma. Mas enfim. Lembrar pra você que é Covinhos do Araguaia, vestido, tá sempre junto com a Abadiânia. Trabalhando essa bola aí e levando essas emoções para você. Pessoal que nos acompanha pelo Facebook, né, a galera que está acompanhando, olha a bola, vem surgindo de novo. Chegando ali o Luiz, na marcação, você tem ali o David, que é o número 4. Fica no chão o David ali, a dona Michelle marca a falta ali. Bom, pessoal que ainda nos acompanha aqui ao vivo, mandar um abraço aqui para a Juliana, que diz que está ligado aqui torcendo pela equipe do Abadiânia. Será que tem algum torcedor do Ituliara aqui na transmissão? Acho que não, né? Já a galera não compareceu. Até porque tem uma outra emissora também transmitindo o jogo ali, provavelmente por esse motivo não entrar na nossa transmissão. Olha a bola, Gustavo, hein? Toca pra frente, se passa, já tinha Vitor Davi na expectativa. Vem ali pelo centro, a cabeçada do Douglas, vai sobrando, agora tem Vitor Davi, do jeito que ele gosta, vai coxando na bola, vai tentar arriscar, mas o goleirão Felipe sai pra fazer a defesa, e o João tava do outro lado, machixe. Tava livrinho, né, Osmar, caiu na perna esquerda do Vitor Davi de novo, né, ele bateu mais, foi pro gol ali, bateu fraco, o João entrava ali livre, sem goleiro. E o Divino. Posição o legal do João? Posição legal, eu tava atrás ali da bola, né? O professor Divino chamou a atenção do Vitor Davi sobre isso. Vitor Davi já deixou o dele, né? É, e tem bola, hein? Olha o José. Opa! O David acabou deixando o pé ali. Ficou de graça essa? Eu acho que poderia ter dado uma amarela ali. Bom, pra galera que tá participando aí, tem uma falta que favorece agora a equipe do Real Ituiara. Nesse momento agora José. Aliás, José não. O Lucas Gabriel, cara número 8, toca lá dentro da área, olha a brincadeira! Acabou pegando a defesa no contrapé. Empata o jogo aqui, machixe, nesse momento, aos 7 minutos desse segundo tempo. É tudo o que aconteceu, né? O Real já tinha chegado duas vezes com perigo. A equipe de Abadiânia deu uma resposta agora pouco com o Vitor Davi, né? Tem que caprichar um pouco mais. Deveria ter feito o segundo gol ali, chegar forte ali com o Vitor Davi. Conseguiu fazer o gol. E o contra-ataque aqui para a falta da bola. Com essas bolas na área, foi assim, entrou no jogo, acho que foi de cabeça, sem foi por baixo, mas entrou livre ali e bateu no canto sem chance pro goleiro dominar. Um jogo aí, colocaram aqui. Colocaram aqui dois, pelo amor de Deus, não. Segura aí, segura aí.
Segura aí que ainda tem. Ainda tem jogo pela frente. A galera vai descendo agora em velocidade. Nesse momento, uma batida de bola lá no giro, do jeito que o povo gosta. A equipe da Bandeira então empata. Aliás, a equipe do Real empata em 1-1 o jogo, Machis. E já viram ali. Gostaram do que viram, Machis. Estão com vontade. Passando na bola agora com o Davi. Davi toca ali pelo centro. Vai trazendo a bola com o Maradona. Maradona está na expectativa. Fez o lançamento para o Luiz. Pode pintar agora mais um gol da equipe. Pintou na cabeça. Davi chegando ali na batida ali. O Davi, que é o número 18. Arrastou na cabeça. Se consegue concluir ali, Machis. É o segundo da equipe do Real. É, meu amigo, como diz o Galvão, ai, já é coração de um negócio desse, a equipe do Real voltou melhor no segundo tempo que a equipe de Bandeira. O primeiro tempo a equipe de Bandeira foi melhor, fez 1-0. No segundo tempo agora, a saída do Real. Agora mesmo a equipe do Real chegou 3 contra 2. E vem bola de novo, o Riba coloca aqui, nosso zagueiro está amarrado no chão, ninguém sobe na bola. É, alguma coisa aconteceu aí. O time tá estranho. Vamos lá, já na batida de novo, você vê o Vitor. Tocou na bola, bola pra dentro, gol! Golaço! Faz mais uma equipe agora neste momento. Que bola bem batida, Machixe. É, meu amigo. Dentro da grande área ali. 2 para a equipe do Real. Vira o jogo nesse momento. 2 para a equipe do Real. 1 para a equipe do Bandeira. Já mudou ali, hein? Já mudou ali o placar. Agora sim, 2-1. Que isso, meu amigo? Tem substituição. É, agora tem Pedrinho. Tem que substituir aí. Vai entrar agora o Pedrinho e também o Richard. Vamos ver quem sai ali, né, Machis? Vai entrar o Pedrinho. Então sai o Alex. E saiu o Douglas. O Rick Sports coloca aqui. Cadê o zagueiro Renan? Ele foi suspenso no último jogo. Tava suspenso então, né? Tá cumprindo suspensão. A Elane Araújo. É, mais uma vez a culpa é do Divino. Será? Então, vamos lá, vamos pra briga. Então entra aí, saiu então o Alas. E qual foi o outro, Machis? Já confirmou. É, o Mano, como se diz, a gente tá aqui em cima, né? Os magentos, a gente não tem um repórter de campo. É, a gente não sabe qual foi o motivo da substituição do intervalo, né? Mas se não tinha nenhum problema ali, eles, com os atletas que foram substituídos, no caso o Pepeu e o Marcos Redenção. O Osman teve que dar uma saidinha aqui, a equipe de Badiani chegou com perigo ali, uma bola no travessão, né? Mantém um ataque, recupera a bola a equipe do Real, né? Está jogando ali pela esquerda, no contra-ataque. A equipe de Badiani tem que ficar ligada nesse contra-ataque, já roubou uma bola ali pelo meio de campo. Marcada a falta aí que favorece a equipe de Bandeira. Segue 2-1 para a equipe do Real. A equipe de Bandeira chega pela direita ali, recupera a bola da equipe do Real. Lateral que favorece a equipe de Bandeira. Que eu tava falando, Osmar, né? Como a gente não tem o repórter de câmera, a gente não tem nem como julgar aí a questão da substituição do intervalo de vida, né? Às vezes o jogador sentiu alguma coisa ali. Caso não, se tivesse tudo tranquilo com eles, a minha opinião é não ter mexido no primeiro tempo, né? No intervalo, eu deixar ali para mexer ali com uns 10, 15 minutos. E vem bola ali, Machis, do jeito que gosta, vai pintar a bola, o Vitor Davi tentou por cima a bola dele ali. E o Maradona faz o segundo gol aí, Machis, só confirmando para você ali. O Maradona, o cara é o Maradona. O Maradona que fez, eu prometi esse do 8. O segundo ali, o segundo gol foi o Maradona. Segundo ali, a arbitragem passou pra gente. Até eu achei que tinha sido o nosso número 8 aí, né, o Lucas Gabriel. Bom, mas tá aí.
E vem bola de novo. Epa, tentou por baixo ali em cima do Antônio. A bola vai girando nesse momento. Acabou perdendo ali o David. Sobra na bola. A bola um pouco mais à frente. Tem o Luiz agora. Tentou no... Eles gostaram desse negócio de bater aí do outro lado, viu, Machixe? E a bola vem. Vai pintar agora. Você tem a marcação ali. O Lucas Gabriel tenta chegar nela. Tem que tomar cuidado com falta ali. E aí a bola no David acabou tocando ali. Acaba saindo. É, Machixe, 2-1 para a equipe do Itumbiara. Isso vai deixando a nossa equipe numa situação complicadíssima. É muito difícil, né? Porque a equipe ali precisa da vitória. No empate não é bom para a equipe do Itumbiara. A gente chegar à vitória aqui, tem que fazer mais 2 gols aí. Né? Já tivemos oportunidade ali com o Vitor da Arena, 2 oportunidades. E substituição de novo na equipe do Itumbiara. Vai entrar o Portilho, né? Vai entrar o Portilho ali para ver se dá uma melhorada. O Pedrinho tá ali, já mais pelo centro de campo também, apoiando. A bola acaba sendo tocada do outro lado. Você que tá ligado, olha o João. Bora, João. Bota um giro aí um pouco mais perto, né? Vai tentar arriscar ali, a forçar talvez a marcação. Sobra na bola o Matheus. Matheus toca lá em cima. Vai tentando na bola a equipe da Bandeirante. Lembrando que a equipe do Real vira o jogo nesse momento aqui. E não era o que a gente queria, né, Machixe? É, com certeza. O Divino vai pro gol nada, né, gente? Porque, como se diz aqui o ditado, perder de 1, perder de 3 ou 4, a equipe do precisa de vitória. Com certeza ele vai tirar um jogador de trás ali, vai colocar um jogador. E deve sair o David. Vai sair o David, tá jogando aqui no lateral esquerdo, né, jogando ali na frente da marcação dos dois zagueiros. E entra agora o Portilho. Felipe Portilho no jogo. Bom, espero que o Portilho incendeie mais essa partida aí. E eu gosto também do Portilho, que ele é do feitio dele fazer com que alguma coisa aconteça aí, né? Bom, pra galera que tá nos acompanhando aí, vai vendo o jogo, né? E vendo, olha a bola. Um pouco mais à frente, você tá ligado com a gente, vendo o Felipe Portilho. Já tocando na bola, acaba saindo em lateral. Lateral favorece a equipe do Abadiânia, vai pra cobrança ali do outro lado, ali pra você, o João. Já cobrou, Andrés Gustavo, tocou bonito, tenta arrastar, puxa na bola, Pedro Vidal fica no chão, arbitragem mandando seguir, a bola tá girando, ali quem tá ali é o Silas para fazer o último homem antes do goleiro, Gabriel bem adiantado, isso mostra que ele não tá muito confiante com a zaga, né? O Gabriel já tá bem adiantado. E a equipe agora vai ficar mais ofensiva, tirou um jogador de marcação aqui, um jogador mais da parte defensiva, e colocou mais na parte ofensiva, Vai virar a partida. Só porque vai abrir espaço aí para os contra-ataques da equipe do Real. Não tem nada, o goleiro do Biel vai ficar meio de mim. Sempre adiantado aí para tentar fazer algum corte de lançamento. Uma falta sobre o Lucas Gabriel ali. O João chega ali, a falta foi marcada, o tempo começa a correr. 16 minutos agora, Machixe. 2 para a equipe da Bandeirante. E a diferença ali foi de 3 minutos. Os dois gols, Machixe. Ele já tinha chegado pelo menos mais 2 vezes. Bom, a equipe do Real agora aproveita. Tempo não é o problema mais. Agora vai ser o problema. Essas caídas ali do atleta, né? Vai valorizar um pouco. Não que o jogador não está sentindo, a gente sabe. Mas com certeza vai estar sempre valorizando. É, meu amigo, você que se liga com a gente nesse momento, você que estiver em qualquer lugar, aí aquele abraço. Agradecer o Wilson das Neves, que mandou pra gente aqui também. Lá de Rondônia, um pix aí pra ajudar o Marcão, né? Se você pode ajudar o Marcão, entre em contato conosco aí, tá certo? O pessoal tá pedindo pra colocar o pix novamente. Tá aqui o pix, se você pode ajudar o Marcão, manda aí pra gente aí, dá uma força pra nós, tá certo? E a gente agradece a você. Precisa fazer uns exames, é um companheirão nosso, camarada que sempre tá junto com a gente. Você pode ajudar? Entra aí, o Pix tá aí. É, e me parece que o nosso número 8 aqui, Luiz Gabriel, tá realmente sentindo ali. Pode até pintar alguma substituição ali. O técnico Galo tá ali olhando a sua equipe também, né? E vamos lá. Pessoal, o Pix tá aí, podendo ajudar, nos ajude. Vamos lá. Tem bola aí de novo, hein? Falta que favorece a equipe do Real. Real que até então não tinha ganhado de ninguém. De repente aí começa a querer desencantar em cima do Abadiânia. Eu acho que pode, né? Pois é, chegou a sua primeira vitória. A equipe do Abadiânia não tinha vencido, né? O Abadiânia tinha um empate. Estava vencendo sua primeira
partida, né, cedeu aí a virada do Real até o momento. Tem um tempo de pelo menos. Tem muito jogo ainda, gente. Agora. Mas dificultou e para a equipe de Bandeirantes. E vem bola ali, eu acredito na nossa equipe, eu acredito na equipe da Bandeira, mas vai subindo agora nesse momento ali, José, vai trancando. Opa! Pediram uma mão ali, mas o árbitro disse que estava colado. E vem bola de novo, você que está ligado com a gente, você que está ligado. Mas pegou o vidro do Davi. Vamos que vamos, e é falta com a nossa equipe da Bandeira. Retorna a campo, Luiz Gabriel. Mostra que a equipe do Bandeira. Gente, esse jogo é muito sério para nossa equipe. Vamos lá, olha a bola. Já foi empurrada ali, já fica o Antônio no chão. Vitor Davi faz um totozinho já para passar em velocidade para você que tá ligado com o Pedro. Pedrinho ia passando, acaba saindo ali. É lateral. Lateral, né? Mas já agora essa equipe do Bandeira, né? Pedrinho. É, o Pedrinho passa a cabeça ali. Há algo que o preocupa nesse momento. É, e vamos lá, o resultado precisa. Só chegar, né? A equipe de Abadiane teve muita dificuldade esse ano, porque foi formada a equipe, né, logo no início, sem nem ter começado o Campeonato Goiano, a gente perdeu três atletas com o Atlético Goianiense. Isso foi um percurso grande para a equipe de Abadiane, que era três atletas pra, titulares do time. Né? Só porque a base da equipe de Abadiane, como é um formador de atletas, né? Então, um Atlético Goianiense se interessa por um jogador, não tem como se segurar um jogador. É isso aí. E agora vem bola de novo. Olha o Matheus joga dentro do fundo, sobrou para Vitor Davi. Vitor Davi limpou o lance, pode chutar a bola para dentro no travessão. Vitor Davi é o nome da fera. A bola foi lá, Machis. Essa chegou muito perto. E vamos lá, só tem o Silas ali na cobertura. Meu Deus, a segunda do Vitor Davi. Tem que calibrar só mais um pouquinho o pé. Vitor Davi ali, rapaz. E ele tá vindo buscar a bola, viu, Machis? Fica no chão ali. Apontado na bola. Valeu, valeu, valeu. A informação aí. Davi, que é número 11. Fez aí o gol da equipe do Real. Fazendo justiça quem fez gol, né? É isso aí. O Vitor Ariel tá aquecendo ali, Machis. Não sei se ainda cabe sua inscrição. Mas o Vitor Ariel tá ali se aquecendo também, viu, Machis? Cabe sim, irmão. Foi. Teve duas mudanças, né? No intervalo e depois mais duas mudanças. Olha a bola. Tem lançamento. Pode pintar agora, Pedro Vidal. Vai subindo ali o Pedro. Não quis saber de brincadeira não, já enfrentou a marcação, sobrou, Pedro Vidal, recupera, tá na linha, vai pintar de novo, mas tem o Gustavo ali, Gustavo chega, limpou da marcação, a bola vem pra dentro, o passe em cima do travessão, tem que calibrar um pouquinho mais, tá bonito, a equipe da Bandeira chega com mais perigo agora, mas são 21 minutos, Machis, o tempo está contra nós, vamos lá, vamos pra briga, vai acontecer. Lá em cima do lance ali, mas vamos lá de novo, Antônio. Recomeça com o Vitor Davi. Conseguiu passar, sobrou aí na boca. Recebeu uma, continua. Opa! Falta em cima dele ali foi gigante, né, Machis? Não é brincadeira, não. Ele recebeu na boca, logo em seguida deu um rapa no rapaz. O Vitor Davi é um gigante dentro do campo ali, Machis. Pode ser agora, hein? E tem Gustavo na cobrança. Pode ser agora, Machis, que vem um empate aí e o negócio pode se encantar para a nossa equipe. O Divino está bem próximo ali. Bora lá, bora, bora, bora. Tô contando com você, Gustavo. É que tu vai apitar, hein? Eu tô na expectativa. Lá vai o Gustavo. A bola sendo lançada nesse momento, calibrado, pé em cima do travessão, na pancada, sobrou de novo, mas foi marcado o impedimento, Machis. É a terceira no travessão, que bola o Gustavo consegue colocar ali, hein, Machis? Muito bem batido, mano, levando azar, né, faz pouca diferença ali pra bola entrar, a terceira no travessão, né, na verdade, a quarta ali, porque no rebote, só que o rebote já tá ali, tá muito pedido, né? Vamos, eu tenho fé, Machis.
Xixi, eu acredito. Bora, equipe do Abadiânia. Já começa a trabalhar ali de novo. O Abel Gustavo recuperar, toca na bola. Lembrando para vocês, são 5 horas e 12 minutos aqui em Tubiara. Você está acompanhando aqui o Abadiânia contra a equipe do Real. E o Gustavo de novo, rapaz. Eu falo, o Gustavo é caladinho, rapaz. Vitor Davi vai tentar passar no meio de 2. Passou. 3. Vai virando na bola. Aconteceu. A bola vai passando, riscando em cima do travessão de novo. Tereza Francisco, bora, bora, meu neto Silas. O Silão, rapaz. Tá botando quente aí, viu? Tá botando quente o Silas aqui hoje. Vamos que vamos. Ó, a galera que tá nos acompanhando aí. É, pessoal. Júlio Silva. Rapaz, nosso técnico Júlio Silva aí vendo a gente. Que honra, professor, ter o senhor nos vendo. Olha o Maradona, já fez um hoje. Tocar na bola ali, fica no chão. A arbitragem mandou seguir. Além da vantagem, tá imperando lá. Vem Gustavo. Gustavo vira aqui pela lateral. Tem Portilho também tocando na bola. Vem sobrando de novo. Mas o próximo, mas tem um zagueiro no meio do caminho ali, que é o Luiz Antônio. É número 4. Vamos que vamos, vamos que vamos. O tempo vai passando. 24 minutos jogados. 2 para a equipe do Real de Virada. 1 para a equipe do Abadiânia. E o Machismo não consegue sentar aqui. O mundo está desesperado aqui na cabine. Passa para um lado, quanto imagina você em casa. Olha a bola que sobrou no Vitor Davi. Foi segurado pela arbitragem, mandou seguir. Mas tem ali o Antônio. Bora, Antônio. O Antônio vai botar no fogo ali. Pode pintar agora o lançamento. Olha o Antônio, está esperando a oportunidade de chutar. Acabou deixando ali. Se eu não me engano, é para Pedro Vidal, hein? Pedro Vidal tem um todo toque nela, acabou sobrando. A equipe do Real tenta passar em velocidade, mas tem ali na cobrança. Pode sobrar. A equipe da Bandeira começa a guardar nesse tempo. Agora 24 minutos, 2 para o Real, 1 para a equipe da Bandeira. Thiago Pereira. Bora, Bandeira. Valeu, Thiago. Um abraço para você. 25 minutos agora, mas 25 minutos para fazer 2 gols aqui e sair com a vitória. Mas eu ainda acredito, eu tenho fé. A nossa equipe está trabalhando. A bola foi marcada. Falta. Falta em cima do jogador aí da equipe do Real. Estamos na expectativa ali, Machis. O fato é, o professor Galo tem muita gente para substituir também, né, Machis? E cada substituição aí demora-se um tempo. É complicado, mas rapaz, o Vitor Davi passando. A bola foi bonita em cima do Vitor Davi ali. É, com certeza ele não vai fechar a casinha, né, Osmar? Vai dar um tempo bonito essa substituição ali. Faltando aí uns 6. Olha o Antônio, rapaz. Com certeza ele vai tirar o jogador da frente e colocar zagueiro, jogador de marcação. Vamos lá. Ele deve aumentar a sua zaga, né? Vamos lá. Tem Pedrinho. Agora Pedrinho, toca ali para Gustavo. Gustavo limpou o lance, vai levar para o centro. Arriscou o Felipe, sai para fazer a defesa. Esse Gustavo é um gênio, viu, Machis? Como eu disse, o jogador cai lá, tranquilo, mas sempre vai estar levando. E o Antônio aqui, rapaz, lutou bravamente pela bola aqui. E vamos que vamos. Você que nos acompanha. Vamos lá, agora tem Gustavo de novo. Gustavo tocou na bola, acabou sendo interceptado, sobra na bola, vem chegando ali o Antônio, passa bonito para Luiz, Luiz para a equipe do Real, vai arrastando, puxando a galera na responsabilidade, olha a bola, tá livre, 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 sobrou nos pés do Maradona, a bola passou! Na oportunidade fez, completa o 3-3 para a equipe do Real, 1 para a equipe do Abadiânia. Rapaz, o Maradona passou ali, você viu, né, Machis? Cá número 10, o homem é perigoso. E aí, Machis? Antes de sair o passe para ele, eu já mostrei, né? O três que tá armando aí, você tem que colocar um time ofensivo, mas um time ofensivo, a equipe de Abadiânia estava bem, pareceu muito bem, mas a gente sabia que ia levar aquele que ia levar um marcado ali, que eles conheciam de novo, que a situação da equipe do Real, a equipe do Real com 3-1 no placar, vai colocar seu time todo para defender. E já fez 2 substituições aí, Machis, não deu nem tempo de pegar aqui. Mas fez as suas 2 substituições aí, justamente fazendo aquilo que você falava. Nesse momento, agora 27 minutos, jogados 3 para a equipe do Real. Maradona fez 2, rapaz. O Davi fez 1. É, rapaz, Davi, então aí faz, com o número 11, faz 1. Maradona faz 2 no jogo hoje. Aqui do nosso lado, aqui é o Vitor Davi. Olha a bola sendo lançada, pode pintar agora na cabeçada. Pintou bonito, passou riscando ali, você via ali o Portilho. Lá do outro lado.
É, mas 28 minutos. Se faz essa aí, já servia a gente de novo. Já dá uma vontade de jogo, gente. Isso aí, o jogo só acaba quando o juiz apita o final ali. Vamos ver pelo menos mais 7 minutos de jogo aí, daqui nos acréscimos. Vamos lá, tem bola sendo trabalhada aqui nesse momento. É, rapaz, a galera vai perguntando aqui o que está acontecendo. A galera não vai acreditando no resultado. A equipe do Goiânia começou ganhando o jogo. Tem Vitor Davi agora em velocidade. Pegou por trás ali. Poderia ter dado a falta, né? Mas o árbitro estava muito em cima do lance, né, Machu? O próximo lance ali, o Vitor Davi, às vezes demora um pouquinho só para a bola. Tinha dois jogadores dentro da área ali. Eu quis carregar mais um pouquinho ali, e aí veio a marcação por baixo e ganhou os campeões. Tá nos pés do Gustavo. E ele já mostrou que sabe fazer ali um lançamento perfeito. Olha lá, Gustavo, a bola sobrou bonito. Felipe Goleirão fez um toque nela, pode tentar agora no baixo rebate, sobrou o Vitor Davi ali dentro, sobrou na bola, veio o Pedrinho para chutar também. É, mas vamos lá, escanteio de novo, tá no jeito, bora lá, Gustavo. O Gustavo tá na ponta ali, Machis. Campo do tapetinho, hein, Machis? É, o gramado muito bom aqui do... Opa, passou ali. É, os caras conhecem o campo, conhecem a sua casa, né, Machis? Precisa agora a equipe da Guadiana colocar aqui. Nós estamos com 30 minutos. Vamos ter 5 aqui no tempo regulamentar. Talvez uns 3 aí de acréscimo. Ou não. Eu acho que pode entender que esses 3-1 até... Vai até pelo menos 38, eu acredito que vai. Porque a gente tem pelo menos 8 minutos aí, né? A gente sabe que para virar é muito difícil, né? Fazer 3 gols com 8 minutos. A gente tem que tentar pelo menos um empate. Pelo menos você ficar na frente da equipe do Real. Sobrou na... Opa! Sila desentendeu ali, o árbitro chama a atenção. Gente, fácil não é. Fácil não é. Quem nos acompanha aí sabe, fácil não é. A gente tem visto aí que não é fácil. E a bola vem passando para pintar agora. Felipe, o goleirão, chega para fazer a defesa. Né? E essa situação aqui vai nos deixando uma situação muito complicada. A lanterna fica para nós? Não, não, Machis. Dá uma olhadinha aí depois na tabela. Se não tá com a gente, estamos quase pegando a mão dela. Se não formos o 10º segundo, o 10º segundo. Lembrando que fica difícil pra gente, mas tem lá, tem jogo ainda, eu acredito. Tá na vontade a equipe da Bandeirante, o Antônio. Tocou bonito. Ficou ali alguma coisa reclamando do jogador número 8, Luiz Gabriel. Gabriel. E tem bola para ser lançada. Para a galera que está entrando aqui pelo Facebook ou que está pelo YouTube, nosso muito obrigado. A você que nos ajudou aí com o Marcão, muito obrigado também. A galera que está aí acompanhando de longe, rapaz. Nosso trabalho, olha a brincadeira do Gabriel, mas ali está tranquilo, rapaz. Ali tá tranquilo. Thiago, bora, Badiana. O pessoal tá torcendo aí. O Maurício César, misericórdia. Esse time nosso tá precisando benzer. Levar, né, Machis? Fazer uma oração aí. Algo diferente. Porque o time começou ganhando, né, Machis? Uma das partidas muito boa. 32 minutos. E o interessante, que de todas as equipes que nós já tivemos, essa equipe ela tem uma vontade de ganhar muito grande. A gente vê, os meninos estão aí. Mas algo está acontecendo aí. E vem bola de novo. Você vê ali agora ali o Matheus trabalhando com a bola, vem puxando, tentou por baixo, arriscou, a arbitragem mandou seguir, que é lance normal. Sobra ali, mas tem o Maradona. É brigador esse Maradona. O rapaz tem a camisa número 10. Chama o Maradona, tem que ficar de olho no rapaz, né, Machis? Tem que ficar de olho. Disse mesmo que o primeiro tempo, olha o Portilho, passou para Vitor Davi. Pode pintar agora na virada ali. Bola tentou, arriscou, sobrou na bola, tem na marcação. O Luiz ali está em cima dele, mas tem Vitor Davi. Lançou, segurou a arbitragem. Aí é lance para cartão, né? Se ele não segurou o Vitor Davi, ele estava perto. E agora de novo, Gustavo. Gustavo, escuta o tio Osman aqui. Bota essa bola lá dentro, Gustavo. Faz a diferença, vou até aproximar. Esse é lance para Gustavo, hein, Machis? Pode mudar a história do jogo agora, Machis.
33 minutos, tem Gustavo ali, já olhou, calibrou o pé. Eu confio em você, Gustavo. Vamos lá, Gustavo já fez o lançamento da cabeçada, pintou o Vitor Davi. Não, não foi o Vitor Davi não, Machis. Mas foi muito bom. Foi o Silas ali. É, foi o Silas, rapaz. A Badiana tá jogando melhor, falta caprichar, o Thiago fala e é verdade. Rapaz, faltou pouquinho pro nosso zagueirão Silas fazer aí. E a bola que veio foi muito boa pra ele, começou sozinho sem marcação. É, o Gustavo é perfeito no lançamento dele, viu, Machis? É difícil você encontrar jogadores com essa característica. O Gustavo fez ali, mas não foi o suficiente. Bom, para você que tá ligado, 34 minutos. 3 para a equipe do Real, 1 para a equipe do Abadiânia. Jogo que o Real vai ganhando de virada aqui em Tumbiara, ao vivaço para você. E olha a bola de novo, tá no perigo, pode pintar agora. Quem entrou nesse segundo tempo, de cima do Gabriel, na batida de bola, você tinha ali o Enzio, tá número 15. Vem bola, vem bola. Passou para Vitor Davi. Desculpa, gente, mas tem que ser mais rápido. Passou agora e foi marcado ali a falta. Osmar, mandar um abraço pro Richard, meu compadre Richard, que tá lá em Portugal acompanhando. Sério? Um abraço para ele, ora pois. Tá lá, rapaz. Valeu. Bom, se pega o Vitor Davi um pouco mais dentro, o cartão amarelo já foi ali. Né? Vai pintar outra substituição. Vai entrar o número 14, Pedro, também no jogo. Tereza, Tereza, cadê o zagueiro Silas? Quase fez o gol ali, dona Tereza, viu? Bom, agora vai dar uma atrasadinha. Vai demorar aí uns 2 minutos para retomar a partida. É, ali, ali. Foi um momento épico ali, né? Uma vontade boa. Olha lá, dona Tereza. O Silas vai ali conversar com o Washington. Pelo tempo regulamentar, acabou, viu, Machista? Agora, falta os acréscimos ali. E é a falta que vai definir essa vitória, cara. Então, amarelo. Então, ali. O zagueirão, número 4. É pênalti, Osmo. É, eu fiquei na dúvida ali, seria dar ou não. O Isatoni, que é pênalti, favorece a equipe da Mariana. Porque, na verdade, havia uma interpretação, se foi antes ou depois da área, mas pegou o Vitor Davi. E agora é um pênalti que favorece a equipe do Abadiânia. E pode mudar a história desse jogo, hein? Vou trazer bem mais próximo ali. E é o Vitor Davi mesmo que vai bater. Recebeu o pênalti, ele vai. Agora você que tá ligado com a gente, já se prepara nesse momento. Vitor Davi tomou distância. É o nosso camisa número 10. Lá vai Vitor Davi. A torcida pede para ele errar, mas o menino vem com um brilho totalmente diferente. A bola vem para dentro, gol! Centro aí, hein? Nesse momento, agora 3-2, Machixe. Será que tem tempo, Machixe? Temos pelo menos uns 3 minutos aí, eu acredito. Uns 3 minutos aí, pra tentar esse empate. Um empate que, quando a gente chegou aqui, não era um bom negócio, agora já se torna um bom negócio. A história do jogo vai mudando, né? O empate atrapalha a equipe do Real controlado. A gente fica na frente deles com o empate. Então, o empate ainda seria de bom tamanho aí, né? 3-2, vamos ver quanto tempo vai dar aí. De olho nele aí, mas quanto tempo que ele vai dar de acréscimo aí. Lembrando que já estamos com 37 minutos. Vamos lá. A equipe do Real agora não quer saber de jogo mais não. E tem bola, já viu ali na distância. Olha o Silas, recupera, mas sobra no Maradona. Maradona sempre é perigoso. Tocou, virou do outro lado. Agora para chegar no Enzio. Pode pintar na bola, conseguiu o deslocamento, arriscou na batida. E ali, ó. Queria parabenizar aqui o técnico, vamos que dá tempo, Edmar, fala com a gente. Parabenizar aqui o técnico Galo, que em nenhum momento, Machis, forçou nada, deixou o jogo rolar aí, mostra a qualidade. Vitor Davi tentou passar, sobrou na bola, tinha Antônio ainda, Enzio, da equipe aí do Real. Trabalhou por baixo ali o Gustavo, o Antônio. Na virada, bora Antônio, já toca do outro lado, Pedro Vidal, vai arrastando na bola, equipe da Bandeira, precisa só do empate.
Sobra na bola, vem chegando ali. Vixe, Maria, a ventania nos pega aqui, mas espaço certo, mas tem bola agora nesse momento. Vem virando a equipe do Real, ainda briga valente aí para tentar chegar ao resultado. Deixar a equipe da Badiana fazer um empate. A equipe da Badiana precisa do empate. Eu olho pro árbitro, não vejo a mão dele erguendo pra nada. E quantos minutos vai ser? Mas o fato é que nós estamos com 38 minutos. Vamos lá. Opa, Elson João Pereira, boa tarde. Valeu, Elson, olha a bola. Pinto, bora lá. Epa! Já marcou a falta ali do Rogério. Marcou a falta 3-2 nesse momento. Cheguei agora, Elson. 3-2 para a equipe do Real. A história do jogo é um pouco longa para a gente contar agora, mas tá esse resultado aí, 3-2. Vamos lá. O árbitro mostrou ali que pode enrolar o quanto quiser, Martins, que ainda tem muito cronômetro ali. Vamos lá. Tocando a bola de novo pra galera que tá aí. Quero já agradecer quem nos ajudou aí no Pix aí, Marcão, valeu. Sobra na bola, fica ali. Tiro de meta que favorece o lateral. Lateral que favorece a equipe aí do Real. E é como se fosse um final de campeonato também pra equipe do Real. A nossa equipe sai aí um pouco. A equipe. Cadê o Vitor? Já jogou? Qual o Vitor? Vitor Daniel? Deve ser o Vitor Daniel. Só aqueceu, né? Estava ali aquecendo. Bom, Machis, não foi um jogo que a gente queria tão distante para chegar nisso aqui, né? Mas é a situação. Ah, me parece que vai chover aqui em Tumbiara, a gente vai reunir a galera. Agradeço você pela audiência, pela paciência de estar conosco. E até o próximo confronto, que deve ser dentro de Abadiânia, Machis. Dentro de Abadiânia, na próxima quinta-feira, se eu não me engano, é contra a equipe de Itaberaí, a equipe lá de Itaberaí, se eu não me engano. Depois a gente vai estar conferindo certinho, vai estar fazendo a arte, está divulgando. Eu agradeço você aí por estar vindo aqui conosco aqui fazer essa transmissão e agradeço a audiência de cada um aí que participou aí, tá acompanhando o jogo da equipe do Abadiânia aí, né, aqui em Tumbiara. Valeu, galera, um abraço para você, muito obrigado por vocês estarem sempre conosco.